estamos aqui num sítio, aqui em Santana de Caldas, no estado de Minas Gerais, no sítio, na casa da Vanessa. E eu queria agradecer as pessoas que ajudaram ela, porque ela está gestante, como vocês estão vendo. Já está no 9º mês, está prestes mesmo a ter o bebê. E eu quero agradecer a Josi, a Andréia e a minha filha Cássia por ter dado essa ajuda para ela. E a gente está registrando aqui para vocês verem que ela... A gente entregou de fato, está entregando de fato as coisas para ela. Uhum. Então tá aqui, viu, Josi? As coisas, Cássia. E a mim também, ao Cícero, que nós também trouxemos umas coisas nossas para ajudar ela, ajudar o esposo dela, que ela está precisando, e é com carinho que a gente faz isso, né, Vanessa? Muito obrigada a todos, viu, gente? Agradeço mesmo. E que Deus te dê, na hora do seu parto, um parto abençoado, viu? Amém. Que esse menininho venha trazer muita alegria para você. Já tá trazendo. É, isso, tá bom, gostei. Então, pro teu esposo, para você e para a família como um todo, viu, Vanessa? Isso nós estamos fazendo aqui é apenas uma forma de agradecer primeiramente a Deus. Sim. Por nos dar pessoas tão maravilhosas como vocês. E automaticamente vai ser um benefício... Não só seu, mas nosso também. E das pessoas também que têm te ajudado, tá bom? Uhum. É, e agora de uma certa forma a gente faz parte também dessa gestação. Vocês voltam para conhecer ele agora. Mas vamos voltar, vamos voltar. Se Deus quiser. Esse caminho aqui agora eu já até decorei, Vanessa. Uhum. Tá decorado. Aí você vai passar isso para ela então, Preta? Então, ó, eu acho que não é legal que ela pegue, porque tá pesado. Sim, é verdade, tá bem pesado mesmo. Mas depois você vai dando uma olhadinha, se quiser pegar aqui, Cícero, ó. Pego. Deixa eu pôr essas roupas aqui, que também são roupas. Aqui são umas coisas de casa, ó, de cozinha. Tem muita coisinha aqui que ela pode usar. Uhum. É uma das coisas que nós... Passa... Bom proveito. Estamos, um dos motivos, quero dizer, que nós estamos gravando é porque na cidade grande, infelizmente, é onde a gente mora, as pessoas pedem ajuda para alguém, Vanessa, e infelizmente eles vendem, entendeu? Abre uma lojinha na casa, aí vende esses produtos, eles pedem que, dizendo que é para ajudar, uhum. Mas eles mentem. E a gente faz isso de coração e que as pessoas possam ver que realmente nós estamos entregando. Tá? Aqui as roupinhas de bebê. Ó. Aqui, aqui, ó. Olha, esse Arthurzinho vai ser muito abençoado. E uma sacola aqui, tá? Uhum. Vai fazer a festa. Uhum. Aqui são sapatos. Não sei se é o seu número, mas aquilo que não servir pra você, você fica à vontade pra... Pra dar pra quem você quiser também. Aham, não, não serve pra mim, tem a mamãe, tem a mamãe. É, então. Esse aqui é um jogo de cozinha que eu mesma fiz. Ai, muito obrigada. Eu trouxe um pai. Mas é pra usar, também. Viu? Não, eu uso. É, porque tem gente que ganha presente e guarda lá na gaveta, não, lá. Falou, guardado. Passa uns anos, a pessoa fala assim, ah, aquilo que você me deu tá guardado, mas não é pra guardar não, é pra usar. Gastou esse, a gente faz outro. Entendeu? Então, é para usar. Isso aí é a arte da Madalena. Aqui é o puxa-saco. Explica para ela o que é puxa-saco. Você sabe o que é puxa-saco, Vanessa? Sabe, né? Tem gente que vê a gente fala e não sabe. Esse aqui é a toalhinha para você pôr em cima do fogão. Uhum. Esse aqui você pendura na parede pro marido enxugar a mão aqui, não no pano de prato. Uhum. Aqui eu até escondo meus panos de prato. Aqui é o pano de prato. É, isso é para mim, viu, gente? Se a Madalena tá falando... É. É, por tabela é pra mim. Também. É, por tabela é pra mim. Ai, muito obrigada, gente. Agradeço mesmo. Bom, agora enquanto elas se alegram ali com as coisinhas, eu vou sair desse momento tão gostoso aqui pra registrar pra vocês o lugar que ela mora. Enquanto a Madalena, então, fica ali com a Vanessa, vendo coisas que nem ela mesma... sabia que mandaram, eu vou registrar esse casal aqui, ó. O machão com a sua garota. E quase agorinha
eu vi dois galos brigando, mas eu acho que não era esse aqui não. Era um pescoço pelado. Por falar em pescoço pelado, ali tem uma galinha pescoço pelado. Ah, tem outra lá atrás, ó. Eu vi dois galos brigando e tinha um pescoço pelado ali batendo num outro, gente. Fiquei admirado de ver. Tem um cavalo ali, ó. Mas a Vanessa pediu para não ir até lá porque ele estranha as pessoas de fora e morde. E eu nunca tomei mordida de cavalo. Só até hoje de cachorro e gato. Mas deve ser muito perigoso porque eles têm uma dentição, né, muito boa e uma mordedura muito forte, né? Ah, ela fez sair dali e acabou quebrando um ovo. Que judiação, eu não vi. Eu tava descendo ali, eu não vi essa galinha aqui no ninho. Mas ainda bem que não tem. Ainda não tem nada dentro, não. Quer dizer, tem alguma coisa, mas não. Né, não perdeu, por exemplo, nenhum pintainho. No sentido que tava para nascer. E eu atrapalhei. Vou passar aqui nesse cantinho agora, gente, ó. Bem apertadinho, tem uma folha de coqueiro. Vou passar aqui para me mostrar ali embaixo para vocês. Que lugar mais gostoso. Só que, como vocês estão vendo, tá muito seco, né? Ali é uma pocilga, né? Bom, creio que é. Eu não fui lá ainda, mas eu creio que é. Lá embaixo um lago de pesca. Ou pelo menos um lago. Não sei se pesca. Um taboal. E depois a serra, né? Um pé de coquinho. E a visão graciosa dessa pequena matinha aqui, ó. Lugar muito gostoso. Mas, gente, olha, mas a seca tá demais. Que Deus tenha misericórdia e mande água pra nós, viu? O rapaz tá mexendo aqui, fazendo uma cerca, ó. Tá telando, né? Colocando tela em tudo isso daqui. Pode ser que ele venha criar galinha. Pelo jeito da tela que eu tô vendo em altura, pode ser que ele venha criar galinha. Uma galinha acabou de botar. Esse é o canto da galinha quando ela bota. Tá ali, ó. Ela tá esperta comigo já, ó. Aqui tem mais uma botando. Aqui tem ovos que eu acabei de ver. E o rapaz fez vários nichos onde elas vêm botar, ó. Onde eles colocam elas para botar. Ali tem mais uma. Eu acho que aquela que caiu, que saiu dali agora, pessoal. Eu acho que é que botou esses ovos aqui, ó. Porque ela acabou de botar, já começou a cantar. E essa aqui do lado tá quietinha, ó. Lá está o cavalo bonito lá. Gostaria muito de ir lá fazer um carinho nele, mas eu não vou arriscar não, já que ela me avisou. Diz que quem avisa amigo é.
Eu que não vou arriscar. Lá no alto. Tem umas... duas vaquinhas, três vaquinhas aí. Pastando. Na roça tem essa benção, né, gente? É tudo muito bonito, é tudo muito... mas tem muito trabalho aqui, muito trabalho. Vocês escutaram o que a dona Elizabeth falou lá, né? Muito serviço. Sempre o fiel cachorro, né? Sempre tem que ter um. Ou uns. E esse cavalinho ali? Olha que matinha mais bonita, gente. Dá uma olhada nisso. E aqui é região de muitas pedras, né? Muitas pedras mesmo. Vou dar só um exemplo para vocês aqui em cima. Olha lá, quantas pedras tem ali no alto. Bastante, né? Eu tenho observado que o povo mineiro é um povo muito religioso. E como nós passamos o mês de junho, certamente nessa casa teve festa de São João. Eles deixam essa bandeira aí por muito tempo. Eu tenho observado isso onde eu tenho passado. Fica até mesmo cair por si só, né? O vento, a chuva, chega no ponto que cai. Olha ele separando lá, tá vendo? Tá levando lá pra cima. Lá vai o cachorro. Fiel escudeiro. Olha lá que belezinha. Que vontade de ajudar que ele tá, né? Não é à toa que esse pessoal da roça tem saúde, né? Olha o tanto que ele desce e sobe esse barranco. E elas querem sair, vai ter que atalhar porque senão elas saem. Manda o cachorro lá, companheiro. É a mimosa. Escutaria falando aqui, vem mimosa. Gente, eu tô gravando essa madeira ali. O cavalo está comendo a madeira, olha que interessante. Provavelmente está faltando alguma vitamina no organismo dele, né? Se alguém souber o que, que é, me fala, para que eu possa falar para o rapaz que mora aqui. Eu creio que ele sabe por que está comendo. Está roendo a madeira todinha lá, ó. Não se aproxima dele, viu bem? Ele morde. Madalena quer fazer amizade com ele, mas tem que ser esperta. Ele é lindo, né? Vó, não chega muito perto dele, ele morde. Ele não quer muito papo não, né, Ben? Ah, eu lembrei agora.
Eu não sei se ele vai ver esse vídeo, mas você, meu querido, que mora em Charqueada, que ama cavalos, que tem inclusive essa paixão dentro da alma, se você souber por que ele está comendo aquela madeira, ali ó, já comeu, está quase quebrando a tábua lá. Fala para mim, liga para mim, manda um zap, você tem meu zap. Hã? Ali até rachou, vem ver. Eu vou desligar aqui que eu vou ali ver um negócio que a madeira não me chamou para ver. Olha ali, gente, e já roeu tanto aquela tábua ali, ó, que chegou num ponto que acho que ele deve ter forçado com o pescoço, quebrou a tábua, tá vendo? Ali, tudo ruído, ó. Madalena, deve ser alguma... Tá faltando alguma coisa no organismo dele pra fazer isso, né? Senão ele não faria, não. Tá faltando. Esse é o chamado cavalo cupim de madeira. Cavalo cupim. Como é que pode, né? A natureza tem umas coisas que nos surpreendem, né? Tem a cor da gata. Olha o gato onde é que tá. Bem onde é que o gato tá. Ai, ali tem um ninho de passarinho. Então é espreita. Ai, ai. Bobo ele não é nem um pouco. Tá lambendo ali. Ele gosta de passarinho? É, gosta. Ah, não, filho. O vovô se enganou. Ele subiu lá na... Mas na que telha. Que é? Tem ali, tem um ninho. Tem um ninho lá. Eu vi que tem um ninho lá. Uma casinha. Aquele é bonito esse gato, hein? É. Ali, ó. As vacas estão passando aqui, eu não tinha visto. Ah, tem um caminhozinho dela que ela vai, olha lá. Ah, que linda, né? Elas vão tudo em fileira. Nossa, olha o tamanho daquela. Vão agora, logicamente, vão lá para aquele... Lá tem água, né, Bem? Deve ter. Lá tem água. Cachorro, cachorro. É tudo infinito. Oh. Elas agora vão separar para poder ficar lá então? É, só amanhã cedo agora. Ah, tem um segredo que a gente não sabe. Amanhã nós tiramos o leite de novo. Será que é isso, sintoma de estresse, gente? Eu não entendo de animal ainda, eu preciso entender, tá vendo? Comendo a madeira. Cavalo cupim de madeira. A gente brinca assim, mas eu não entendo. Só sei que eu fico preocupado. Bom, vamos deixar ele em paz lá. Ó, pessoal, aquele ali é o pai do dono do lugar onde mora essa moça que nós viemos aqui hoje trazer essas roupas. É o netinho dele. Desculpa de eu estar balançando, que ele está muito longe, tá? E olha o estilo da roça que eles estão ainda vivendo, né? Coisa boa. E aquele menininho lá tá tranquilo ajudando o vovô. Não tá perdendo tempo no zap zap. Mas está se formando um homenzinho para quem sabe chegar à idade daquele precioso senhor lá. Jogou uma pedra num cachorro lá. Ô, cavalo, tá certo, passa na frente. Espera aí, nós temos um cachorro aqui. Espera aí, Madalena. Vou mostrar para vocês que interessante. Ele ama que alguém jogue alguma coisa para ele buscar. Só que cuidado com o carro lá, Bem. Mas é para você trazer, tá? Peraí. Deixa eu ver. Vai dar, fala para ele aí. Aqui, ó. É para você trazer de volta, tá bom? Você vai trazer? Lá, ó.
Pegou o pulo bonito dele? Pegou, mas não sei se... Traz aqui. Ai, que coisa mais linda. Cuidado pra ele não te morder, ele pode te estranhar. Ah, não. Aí. Ele não quer me dar agora. Dá pra mim? Ama que ele fica? Dá. Dá pra mim, dá. Dá pra mim. Ele não vai morder você, não. Não vai morder, não. Pelo jeito que eu tô vendo... Ei, dá pra mim. Dá. Pega? Tô com medo. É, segura na sua... Ele colocou a pata na sua bota, sabe? Você não percebeu, né? Percebi, pra mim não tirar. Vai lá, você. Peguei. Agora é nós dois. Vamos lá. Vai, vai. Vai, vem. Vai lá, pega. Ai, quase pegou na cabeça. Você gosta de brincar? Vou jogar mais um.